Criança quando fica careca, tem que ver logo. Melhor. Ela não. É assim. Satisfeita. É. O bicão dela tá com sono já. Dormir que é bom nada, mas no final ela tá. É coisa mais, durma. É, não quero dormir, pai. Vai ser o dia todo acordado dormindo já. No carrinho, no carrinho. Você parece um anjo. Tá filmando? Pro futuro. Então chega, aparece no bairro da princesa.